recuperação de bola da equipe paraibana. O Tarles. Vem avançando aí, vem tentando chegar agora o Matheus. Tenta fazer a jogada, tenta passar pela marcação. O Tarles cresce ali na frente dele e acaba ficando com a posse de bola. Tenta girar para bater e conseguiu desafogar. Kaique, olha só, quase deu uma caneta no Tarles, que tomou essa bola sem falta, segundo o árbitro. Tarles falou: caneta em cima de mim não, meu amigo. Vai pra cima, vai pro mano a mano. São dois ali em cima dele. A bola tocada pra fora pelo camisa número 2, o Tarles. David descola o cruzamento, a bola vem passando, Bruninha chegando antes dele, se antecipa, vem o corte pelo camisa número 2, o Tarles. Better now, you only say that cause I'm not around, not around, you know I.
CSP. Aí o Tarles. Tarles. Tarles.